Sexta-feira a gente tem nossa agenda cultural. É, e a gente avisou que hoje era um dia Não diferente. é? Essas três primeiras dicas juntam velhos amigos, falam de uma montagem encrencada de Shakespeare e da influência da poesia periférica. O Sarau do Binho já participou da Bienal Internacional do Livro de São Paulo por 3 anos seguidos e em eventos internacionais como a Feira do Livro de Buenos Aires, a Feira do Livro do México e a Primavera do Livro de Santiago do Chile. Referência de expressão cultural e conscientização política na região do Campo Limpo, há 15 anos, o Sarau do Binho sai dos seus domínios e ocupa a Biblioteca Mário de Andrade, no centro de São Paulo. Em cena, os poetas e músicos do Sarau e o microfone aberto para quem quiser participar. Sarau do Binho, nesse sábado, 4 da tarde, na Biblioteca Mário de Andrade, Rua da Consolação 94, e é grátis. Você vai rir sem perceber, felicidade é só questão de... Meyerhold, diretor russo de vanguarda, conhecido por criar sua técnica de biomecânica para o trabalho do ator, é o centro da peça Ricardo III, ou Cenas da Vida de Meyerhold. A trama mostra o encenador tentando montar a peça clássica de Shakespeare, mas parece ter o mundo todo contra essa ideia. De políticos russos, a sua família, incluindo o filho recém-nascido e outros personagens imaginários. No elenco de 8 atores estão Rubens Caribé e Duda Mamberti. Ricardo III, ou Cenas da Vida de Meyerhold, sextas e sábados às 9 da noite, domingo às 8, na Sala Jardel Filho do Centro Cultural São Paulo, na Rua Vergueiro, 1000. Ingressos a R$ 20. Vande Doratiotto, ex-Premeditando Breck, Maurício Pereira, do Mulheres Negras, e o violeiro Paulo Freire se juntam para provar que três é bom, como diz o título do show. Em comum, os três têm, além de uma velha amizade, o humor, o dom de contar boas histórias e os muitos anos de estrada. É o que levam para o palco dentro da programação do festival Litera Campo, um encontro do público com diversas formas de literatura. Três é bom amanhã, sábado, a partir das 5 da tarde, no Sesc Campo Limpo, na Tenda da Comedoria, Rua Nossa Senhora do Bom Conselho, 120. A entrada é grátis e vale a pena. Da música agora ganha espaço e diversidade. Tem show com rock das antigas, pop muito competente e homenagem a um cantor e compositor brilhante. Fã confesso de Luiz Melodia, Pedro Luiz lançou o disco Vale o Quanto Pesa, Pérolas de Luiz Melodia, em homenagem ao genial cantor e compositor que morreu há 2 anos. Esse trabalho nasceu depois de shows bem-sucedidos, onde o Pedro Luiz dava interpretações muito pessoais para clássicos de melodia e se saiu muito bem. Pedro Luiz no Sesc Pompeia, sábado às 9 da noite, domingo às 6 da tarde. Ingressos de R$ 9 a R$ 30, Rua Clélia 93. Quem conhece o Capixaba Silva já sabe, o seu show é pura diversão. Com 6 discos na carreira, ele se tornou conhecido no país todo pelos covers que fez de Marisa Monte. Cantor, produtor e multi-instrumentista, Silva tem um timbre de voz muito agradável e bom gosto na escolha de canções não autorais. Show para você se jogar e cantar junto. Silva, nesse sábado, a partir das 6 da tarde, no Sesc Parque Dom Pedro II, a entrada é grátis. Nosso amor é folia. O período musical de 1963 a 1974 é conhecido como a época de ouro da música pop mundial, pois é nesse tempo que Ana Derig e Mário Manga mergulham para criar um espetáculo que é basicamente um show de 2 amigos se divertindo e falando sobre rock and roll. O repertório é uma delícia e tem Beatles, Rolling Stones, Bob Dylan, Eric Clapton, Mutantes, Secos e Molhados, Led Zeppelin, entre muitos outros. Na voz, violoncelo, pandeiro e guitarra, o lendário Mário Manga, ex-premier e música ligeira. E a Ana Derig, expert em rock, com uma voz, violão e ukulele. Participação especial do bluesman André Cristóvão. Bom e Velho com Ana Derig e Mário Manga, sábado, 20h30, no Bona, Rua Álvaro Anes, 43, ingressos a R$ 40. Bom divertimento para todo mundo. Você
Você que curte a TVT e quer contribuir com a gente, se inscreva no nosso canal do YouTube, /RedeTVT, e torne-se membro. Assim você participa da construção desse canal público e aberto. A gente agradece.